Singra ilusão das distâncias, mergulha labirintos, carrosséis. Vislumbro caminhos, caminhos vivos, caminhos d'água. Percorro arborizado zigue-zague, percorro uma nova cidade. Transito a pé ou quase navego ciclovias. Ao meu lado correm águas cristalinas. Ouço o madrigal dos pássaros. Estas águas estão vivas! Estas águas estão vivas! Faça urgente o despertar. Equilibro-me às margens de ti. As tênues linhas da memória conspiram com vidas terei se passares por mim. Levarás a lhures pedaços meus. Levarás a passares por mim. Qual das vidas serei se voltares honri? Alma súplica em tuas margens, para quem ousar ouvir. Tão breve por vir. Quais caminhos terei se partires de mim? Qual caminho serei se voltares Quantas vidas terei se passares por mim? Qual das vidas serei se voltares Quais caminhos terei se partires de mim? Qual caminho serei se voltares Quantas vidas terei se passares por mim?
vida serei se voltares, ó Rei. Tristeza, o que verte dos teus olhos são os rios da incerteza. No espelho dos teus olhos, a escuridão do sumidouro. Silêncio dos teus lábios, a confissão da impureza. No silêncio dos espelhos vertem rios da incerteza. Venha correnteza, venha correnteza.
Veja como corre aquele menino, corre perseguindo as águas. Veja como corre aquela criança que sabe que o futuro não aguarda. Corre do que leva as matizes de outrora, corre do que traz boas novas. Veja como corre aquela criança, brinca, vibra e ri com as cicatrizes de outrora, corre do que traz boas novas. Corre então, criança, não espere a lembrança, corre refazer o agora. Ah, perdão, perdão, gente. Mas de novo, eu não sabia se eu ia ter contato, já ia ter. Tem contato. Ah, mais uma vez. Olha aqui, me pegaram. Por causa do quê? Não entendi. Não, não dá, filha. Agora ah, ela quer ficar perto de você, foi isso que ela falou. Não, fica lá filmando. Tu tem que ser a fotógrafa. Alice, a sua filmagem tá ficando muito bonita, viu? As filmagens nós vamos precisar dela depois. Se concentra. Eu fui fazer as notas aqui, mas eu brinquei, né? Não tinha que ter feito. Atrapalhei todo mundo, né? Vou deixar.
segura, segura. Águas cristais. Acabou a bateria do carro. Tá bom pra segunda, né? Vamos ver se vai dar tempo. Quer que eu pause ali? Ó, podia vir assim, ó, correr aqui. E aí você vem correndo pra cá assim. E aí passa pra cima assim. E aí dá a volta assim. E aí vai lá pra cima. Olha os mosquitinhos. Uhum. O que você acha? Não, ia ficar tão lindo. Aê, isso assim, que legal. Olha, tá lindo. Vai lá. Esse é o espírito. E aí volta e vai até a outra placa. Agora volta.